passar a palavra, então, ao Jorge. Boa noite a todos. Quando foi transferida para mim a responsabilidade de falar na noite de hoje, pela impossibilidade da vinda do André Marinho, eu fiquei um pouco preocupado, né? Que o meu medo é sempre sair daqui apedrejado. Porque tem uma diferença fundamental entre o André Marinho e eu. O André Marinho é um grande palestrante. Eu nem um grande falador sou, não passo de um falador grande. Quer dizer, é uma diferença bastante acentuada, né? Aí eu pedi ajuda, vou pedir ajuda a Jesus. Aí tive a ideia, a ajuda veio, vamos falar em Jesus, né? Nós estamos no mês que se convencionou celebrar o aniversário de Jesus, então nada mais positivo do que falarmos de Jesus, né? A convencionalidade estabeleceu que Jesus nasceu há 2012 anos atrás, já que nós estamos no ano 2012 depois de Jesus. Existem estudiosos que externaram a opinião de que houve um erro nesse calendário, porque, na verdade, Jesus teria nascido 5 anos antes da data fixada do período fixado para o nascimento dele, né, para a reencarnação dele. De qualquer maneira, nós fixamos o nosso estudo de hoje com base no que é aceito oficialmente, considerando que Jesus nasceu há 2012 anos atrás, né? E considerando isso, há 2000 anos exatamente, Jesus, numa visita que foi feita com ele pela sua família a Jerusalém, se desprendeu da família e ficou perdido da família. A família, quando deu falta dele, começou a procurá-lo. E não estavam mais em Jerusalém. E procuraram em todo lado, não achavam Jesus. Ficaram preocupados, foram atrás de Jesus, resolveram voltar a Jerusalém. Quando chegaram em Jerusalém, encontraram Jesus num templo, conversando com doutores da lei, né, que eram considerados doutores da lei, aqueles que estudavam a lei, né? E esses doutores da lei ficavam estupefatos com a qualidade das respostas que Jesus dava às suas perguntas e também com a qualidade das perguntas que Jesus formulava com apenas 12 anos de idade. Quer dizer, um verdadeiro prodígio, né? E então aquilo encantou aquelas criaturas que não sabiam o que pensar de Jesus, na verdade. Eles não tinham ideia da grandiosidade daquele espírito ali na frente deles, né? E Jesus foi se desenvolvendo. A gente tem poucas notícias do período de juventude de Jesus. Quando se volta a falar em Jesus, ele já está adulto. E a primeira manifestação do seu poder, da sua grandiosidade espiritual, foi dada por ocasião das bodas de Caná. Faltou vinho. Maria, que era mãe de Jesus, que já sabia, já tinha vislumbrado que tipo mais ou menos de missão Jesus traria, daria de comprovação do seu poder, né? Ela pediu Jesus para resolver o problema da falta de vinho, que ela sabia que Jesus teria condições disso. E Jesus contestou no momento, mas ela deu ordem aos servidores que fizessem tudo que Jesus mandasse. Ela parece até que Maria já sabia o que Jesus ia fazer, né? E Jesus mandou que se enchessem todas as vasilhas de água e mandou servir ao pessoal. Quando foram beber, era vinho. E até teve um entendido no assunto que falou: é costume nas grandes celebrações dar o melhor vinho no princípio e guardar, e no final os vinhos são de menor qualidade, mas esse vinho é melhor do que o que foi servido primeiro. Quer dizer, Jesus fez um vinho de altíssima qualidade. Foi a primeira transformação, a primeira demonstração de poder de Jesus, né? E Jesus começou, então, a sua missão, fazendo milagres, exercitando a mais absoluta caridade, a mais verdadeira caridade, porque caridade sem busca de nenhuma vantagem, sem saber a quem, a qualquer um que aparecesse para ele em estado de necessidade, ele ajudava. Ele curou leproso, curou o criado do centurião,
a cura da sogra de Pedro, dos endemoniados, do paralítico de Cafarnaum, do homem da mão ressequida, da mulher com fluxo de sangue, do cego, do mudo, do menino epilético, etc. Houve inúmeras outras curas, né? Essa cura do criado do centurião foi até bastante interessante. Está num evangelho lá que eu não anotei aqui qual é, que o centurião tinha um criado que estava muito mal. E ele mandou que fossem chamar Jesus à sua casa para curar o centurião. Jesus ficou impressionado com aquilo e resolveu ir. Quando chegou à porta da casa do centurião, o centurião falou para Jesus: Senhor, eu não sou digno de que tu entres na minha casa, mas se tu quiseres, o meu criado será curado, porque quando eu dou uma ordem a um servo meu, a um soldado meu, ele vai e cumpre o que eu ordeno. Se tu mandares, meu criado será curado. Aí Jesus até exclamou: não vi tamanha fé ainda em Israel, e curou o criado do centurião. Então vê, porque aquele centurião demonstrou uma fé em Jesus, nas ações de Jesus, que Jesus até então não havia visto, né? Então, agora, Jesus acalmou tempestade, Jesus andou sobre as águas, demonstrando, e tem uma coisa de importante, ele fazia tudo isso dizendo que nós também podíamos fazer igual. Tem até o episódio de Pedro, né? Que era Pedro, né, que andando sobre as águas, de repente afundou, ficou apavorado, e Jesus falou: homem de pouca fé. Quer dizer, Pedro afundou porque perdeu a fé no momento da prática, né? Então Jesus disse que tudo que ele podia fazer, nós podíamos muito mais. Agora, a grande dificuldade nossa é estabelecer essa fé verdadeira. A fé verdadeira, que é a força do pensamento poderoso que todos nós temos, que o nosso pensamento é uma força criadora, que nós estamos longe de avaliar esse poder, né? Agora, os dois maiores convertidos de Jesus foram Maria de Magdala e Saulo de Tarso, né? Maria de Magdala, quando tomou conhecimento de Jesus, no primeiro contato com Jesus, ela deliberou abandonar toda a sua vida de erros e começou a seguir Jesus aonde Jesus ia. E um dia Maria chegou para Jesus: Jesus, me ajuda a me tornar uma pessoa melhor. E Jesus falou para ela: você já é uma pessoa melhor. Porque pelo simples fato dela ter deixado tudo para trás e seguir Jesus religiosamente, junto com todos os apóstolos dele, os discípulos dele, ela já houvera se convertido, né? Ela acreditou na mensagem de Jesus. E Saulo de Tarso foi aquela visão espiritual grandiosa que ele teve, né? No caminho de Damasco, aquela luz brilhante, verdadeiramente deslumbrante, que o cegou. E ele ficou tão impressionado com aquele poder de Jesus, espírito, né, porque Jesus já houvera sido crucificado, que ele falou: Senhor, que queres que eu faça? E Jesus então recomendou a Saulo de Tarso, que depois se transformou em Paulo, né, porque ele queria deixar todo o passado dele para trás, e mandou que ele fosse. Ele ficou cego no momento, né, por causa do poder daquela luz. Jesus recomendou que ele fosse para Damasco, que iria encontrar um homem que o curaria daquilo. E o homem que ele encontrou foi exatamente aquele homem a quem ele perseguia, que era Ananias, né? E Ananias curou e introduziu, sob a desconfiança de todos os outros discípulos, como é que esse cara vem com essa conversa fiada, né? Porque era difícil acreditar, né? Um homem que era perseguidor de cristãos, de repente diz que quer ser um cristão, todo mundo ficou com o pé atrás, né? E foi muito difícil a introdução de Paulo naquele grupo. Agora, tem o seguinte: quando ele se converteu, ele se tornou talvez no divulgador mais importante do cristianismo, porque ele foi quem levou a palavra de Jesus mais longe, geograficamente falando. Os outros ficaram circunscritos mais ou menos àquela região da Judéia, Jerusalém, né? Aquela região ali. Paulo de Tarso foi adiante, e uma coisa: ele trabalhava para manter o próprio sustento, porque a família dele deserdou ele.
Ele chegou a voltar a Roma para ver se conseguia ajuda dos pais, aquele negócio todo, mas o pai simplesmente relegou. E ele, como é que Paulo de Tarso sobrevivia? Através do trabalho de tecer, fabricar tecidos com o seu tear, para ter a manutenção da sua própria vida, para não ter prejuízo o seu trabalho de divulgação do cristianismo, né? E o Jesus nos deixou aquela gama fabulosa de ensinos básicos, né? A primeira, que só foi trazida para nós através da doutrina espírita, foi o ensinamento da imortalidade da alma e da reencarnação. No episódio de Nicodemos, né, Nicodemos chega para Jesus e disse, Rabi, sabemos que tu és enviado de Deus, porque ninguém poderia fazer o que tu fazes se Deus não estivesse com ele. Aí Jesus responde, em verdade vos digo que ninguém verá o reino de Deus se não nascer de novo. Nicodemos não entendeu nada e perguntou para Jesus, mas como é que pode nascer de novo? Tem que voltar para o ventre da mãe para poder nascer de novo? Aí Jesus falou para ele, quem não nasce do Espírito e da água, não nasce de novo. Quem nasce do Espírito é Espírito, quem nasce da água é água. E Nicodemos continuou sem entender. Jesus falou para ele, pois que? És doutor em Israel e não conhece essas coisas? Com essa resposta de Jesus, fica subentendido que eles acreditavam na reencarnação. Eles já acreditavam na reencarnação. A passagem de Elias ainda é muito mais clara para a gente, quando os discípulos chegam para Jesus e dizem, Senhor, por que dizem os escribas que primeiro é necessário que Elias venha? Porque eles rejeitavam Jesus como o Messias, porque não tinham reconhecido Elias em João Batista. Aí Jesus diz, em verdade vos digo que Elias há de vir, mas Elias já veio e eles o trataram como vão tratar também ao Filho do Homem. Aí os discípulos entenderam que Jesus estava se referindo, que João Batista era o Elias. Ora, se eles entenderam que João Batista era o Elias, é porque eles aceitavam a ideia da reencarnação, porque senão eles não teriam esse entendimento. Isso está claro como água no Evangelho, só não entende isso quem não quer, né? Porque hoje tem a doutrina espírita para facilitar esse entendimento. Então, quem leu essa informação dada através da doutrina espírita e não aceita é porque não quer aceitar. É difícil. Eu vou contar um fato que aconteceu ainda ontem aqui de manhã. Eu ontem vim fazer o estudo aqui das 9 horas da manhã, né? E tinha umas pessoas assistindo, um companheiro está até aqui presente que estava aqui. Ao final, levantou-se um rapaz e falou para mim assim, eu fiquei tão emocionado na hora que minha voz engasgou, né? Ele falou para mim assim, o senhor sabe, é a primeira vez que eu assisto uma reunião numa casa dessa. Aquela vez, ontem que eu estava falando, essa foi a primeira vez que eu ouvi. E eu acho que eu vou me modificar pelo que eu ouvi. Gente, eu me emociono até agora, porque é difícil a gente entender como é que umas pessoas têm tanta facilidade de entender e outras pessoas, além de não aceitar, não entendem, né? Aí ele falou para mim, eu sou um apenado, estou aqui cumprindo pena, porque a casa recebe muitas criaturas que cometeram pequenos crimes e que ao invés de sofrer uma pena punitiva de restringimento da liberdade, são encaminhados para determinadas instituições para fazer pequenos serviços, né, como pena. E a nossa casa aqui, a Dona MEC, e algumas outras instituições, são portas abertas para esse tipo de cumprimento, né? E eu falei para ele, meu amigo, de repente, o erro que você cometeu foi a porta aberta para você ser um novo homem. Você, de repente, daqui para frente, se só depender de você, eu tenho certeza que você vai ser um novo homem, por isso que você está me falando. Mas eu fiquei profundamente emocionado, porque aquilo que a gente está falando é tão difícil para as pessoas lerem e entenderem. Se não tiver prevenção, não entende por dificuldade qualquer, né? Agora, por que que outros entendem com tanta facilidade? Aí é que entra naquele raciocínio que a gente tem que fazer, porque tudo tem que ter um preparo.
o preparo para qualquer situação que a gente identifique de grandeza espiritual de alguém, porque aquele espírito já se preparou antecedentemente para ter aquela grandeza espiritual. Porque eu, por exemplo, no meu caso particular, eu imagino que eu conheci a doutrina espírita ou no plano espiritual ou fui da vivente daquela época de Kardec. Devo ter ajudado o Torquemada lá a tocar fogo nos livros lá em Barcelona e depois fui ler na Moita e acabei conhecendo. Não quis acreditar, mas quando cheguei na pátria espiritual eu corroborei que tudo aquilo era verdade, porque o primeiro livro espírita que eu li chama-se Memórias do Padre Germano. Eu, quando li aquele negócio, eu digo, eu já sabia de tudo isso. Impressionante, quer dizer, eu já tinha um preparo anterior para entender aquilo com profundidade. E esse rapaz que falou comigo ontem, ele possivelmente tomou conhecimento da doutrina espírita no plano espiritual. É por isso que ele entendeu com tanta facilidade, com meia hora, porque não foi uma conversa de uma hora, foi uma conversa de meia hora, de 15 ou 20 minutos. Ele entendeu tudo. Por quê? Porque ele já tinha o preparo, né? Então, as pessoas, na verdade, estão cada uma no seu patamar evolutivo, cada uma no seu nível de entendimento. Por isso, a dificuldade que alguns ainda têm de entender. Mas tem uma vantagem, hein? Todos esses que estão sendo detratores da doutrina espírita no momento, quando retornarem à pátria espiritual, vão descobrir o erro em que incorreram. E aí vão estudar a doutrina espírita e quando reencarnarem na próxima vez já vão vir com outra mentalidade. Porque uma coisa é certa, gente, convicção nós podemos ter disso. O estudo se dá tanto na pátria espiritual quanto na pátria material. Não é só aqui que nós estudamos lá também. Haja vista a comprovação disso que é dada pelo próprio André Luiz através de suas obras. André Luiz, que chegou na pátria espiritual cheio de dificuldades, hoje a gente tem a noção que ele é um espírito muito mais desenvolvido moralmente, intelectualmente, do que quando adentrou na pátria espiritual. Quando ele retornar, vai retornar com essa bagagem toda que ele recebeu na pátria espiritual incorporada na sua nova jornada terrena. Então nós aprendemos aqui ali, o espírito jamais para de evoluir, a evolução é infinita, todos os espíritos evoluem infinitamente, isso a gente aprende através do estudo doutrinário, porque tem uma coisa também, tem muita coisa que se fala na doutrina espírita, numa conversa como essa que a gente está tendo aqui, conversa não, que você está sendo unilateral, só eu que falo, né? Os senhores só estão ouvindo, então deixa de ser uma conversa. Mas, na verdade, muita coisa se fala que a convicção daquela que fala, na maioria das vezes, é só do que fala, porque quem não estuda a doutrina espírita vai ter muita ideia como história da carochinha. Quando conta uma dificuldade espiritual, algum espírito que deu uma manifestação tal, se eu não estudo para entender que aquela manifestação é possível de acontecer, eu não vou acreditar, por mais que eu frequente a casa espírita. Então não adianta nada frequentar a casa espírita 50 anos e não estudar. Então essas duas passagens de Nicodemos e de Elias nos dá clara noção da imortalidade da alma e da reencarnação, a necessidade da reencarnação. Porque a reencarnação é o mecanismo que Deus encontrou para proporcionar o cumprimento da lei de causa e efeito. Né? Tinha um ditado antigamente que dizia assim, aqui se faz, aqui se paga. Não é bem assim, não. Né? Às vezes a gente está pensando que está pagando e está apenas sendo posto em prova. Né? Agora, de qualquer maneira, a reencarnação é a forma que Deus encontrou para que nós possamos ser submetidos à lei de causa e efeito. Quem semeia amor vai colher amor, quem semeia ódio vai colher ódio. Isso não tem escapatória. A semeadura feita até pelo pensamento vai ter necessidade de resgate depois. Porque, como a gente fala sempre, pensamento é matéria criadora. Pensamento tem materialidade. Quem duvida disso, leia Mecanismos da Mediunidade, de André Luiz. Mecanismo da Mediunidade, eu considero que seja o livro mais difícil de se estudar na doutrina espírita. Mas ele fala que o pensamento tem materialidade, daí a força do pensamento, né? E quando Jesus nos ensinou a respeito do perdão?
A parábola do credor incompassivo, né? Aquele credor incompassivo. Qual é o credor incompassivo? Ele primeiro foi pedir perdão ao seu credor pela dívida que tinha. O seu credor, sendo um homem bom, disse para ele: então você está perdoado, não precisa me pagar o que deve, vai ver tua vida tranquilamente. No caminho, quando ele saiu, encontrou um que devia a ele. Aí, ele, ao invés de perdoar como o seu senhor o havia perdoado, ele exigiu a cobrança e manteve preso o seu devedor, enquanto seu devedor não pagasse a ele. Aí aquilo chegou ao ouvido do Senhor, né? O Senhor mandou chamar ele de volta. Já que você não perdoou a quem te devia, eu também não te perdoo. Eu vou te manter preso até que você me pague. Por quê? Porque ele foi um credor incompassivo. Ele não teve misericórdia do outro como o Senhor dele teve misericórdia dele. A gente às vezes fica achando que é muito, muito difícil, porque dizem também que Deus tem sempre misericórdia de nós, né? Mas o Deus tem misericórdia de nós infinitamente, mas nem por isso nós vamos deixar de sofrer as consequências pelos erros que cometemos. Porque isso está na lei. Eu planto flor, eu colho flor. Eu planto espinho, eu colho espinho. Eu planto amor, eu colho amor. Eu planto ódio, eu colho ódio. A gente vê isso muito, muito substancialmente no convívio com criança, né? A criança, quando é bem tratadinha pela gente, como é que elas tratam a gente com carinho? Agora, trata uma criança mal para ver com que rejeição ela também nos trata. Porque a criança ainda está em formação e modelagem de uma nova vivência terrena, né? Ela é sincera, ela não tem meias palavras. A criança, ela externa o que ela sente verdadeiramente, né? Enquanto é criança, né? Enquanto está naquela idade infantil. Então a criança, para tratar bem a gente, tem que ser bem tratada. A criança não gosta de pessoas que são como se diz, indiferentes a elas. A criança gosta de ser acariciada, a criança gosta de ser mimada. E aquele que não faz mimo, não acaricia uma criança, é visto pela criança com olhos atravessados também. Então, o ensinamento do perdão, quando Pedro chega para Jesus e pergunta: mestre, quantas vezes eu devo perdoar aquele que me ofende? Até 7 vezes? Jesus respondeu: em verdade vos digo que não perdoei até 7 vezes, mas até 70 vezes 7 vezes. Ou seja, o perdão tem que ser indefinidamente. E a gente pensa que perdão é esquecimento, né? O perdão verdadeiro não tem necessidade de ser esquecimento. O perdão, ele se consubstancia quando eu me lembrar daquela mágoa que me causaram e não sentir mais desprazer, não sentir mais sofrimento, não sentir mais amargura, não sentir raiva, não sentir vontade de me desforrar daquilo. Aquilo não me causar mais mal. Porque perdoar não é não sentir a ofensa. A ofensa é sentida inevitavelmente por cada um de nós. O que marca a falta do perdão é a permanência, tem uma palavra específica para isso, é a permanência da gente com rancor em relação àquela pessoa que nos... É a mágoa. Guardar a mágoa é que é a falta de perdão. Se eu não guardo mais mágoa, não tem problema. Eu digo isso porque eu guardei mágoa de uma pessoa durante muito tempo, né? Eu custei a me livrar dessa mágoa, gente. Foi muito estudo doutrinário para conseguir me livrar. Um acidente que aconteceu comigo dentro do meu condomínio, o cara bateu no meu carro e ainda achou que eu tinha culpa. E claramente, quer dizer, quando tem uma discussão, os dois acham que estão certos, né? No meu caso, eu ia numa rua assim, ele vinha dando ré perpendicularmente. Saindo de uma rua assim, e saiu direto, bateu no meu carro. Ele achou que bateu no meu carro porque eu estava no outro lado da rua. Eu falei para ele: olha, meu amigo, não interessa em que posição eu estivesse na rua, porque eu podia, inclusive, estar desviando. Eu estava livre na rua. O senhor veio de ré, tinha que parar antes de avançar na rua, mas não teve. E eu fiquei com uma mágoa dessa. Hoje não, hoje a gente conversa, né? Eu venci essa mágoa, porque eu digo, eu passava por ele, ele não falava comigo, eu também não falava com ele. Aí eu pensei: bom, gente, quem conhece essa doutrina espírita sou eu. Então sou eu que tenho que vencer essa resistência. Aí passei a passar por ele: bom dia, senhor.
Ele não respondeu, olha para a minha cara. Aí fiz tanto, que ele passou a me cumprimentar. Hoje a gente viaja, nós já passamos dos 18 anos, os dois, né? Temos aquele passezinho do senil. Eles escreveram errado, escreveu sênior, mas é senil. É, o passe do senil, então a gente viaja muito de ônibus junto. Aí ele vem conversando comigo, a gente conversa dessa, quer dizer, venci esse obstáculo, não tenho mais mágoa daquilo. Eu me lembro, que é, como estou lembrando agora, mas não tenho mais mágoa. Isso é que é o perdão. O perdão não é, não é não sentir a raiva momentânea. O que não, não pode é manter aquela raiva em sistema permanente de sentimento. Né? Então, perdoar 70 vezes, 7 vezes, não significa que sejam 490 vezes, não. É 490 mil vezes, viu, gente? Se em 490 vezes não der para perdoar, vamos perdoar 490 mil vezes. Tem uma história que o Gilberto gosta muito de contar, né? Que uma mulher disse, já perdoei 490 vezes, não preciso mais perdoar. Não, mas é cada ofensa, não é no geral. É cada ofensa 490, aí fica mais difícil, né? Porque cada ofensa 490 vezes é terrível, né? Amor e caridade. Caridade Jesus exemplificou o tempo todo da jornada terrena dele, né? O tempo todo Jesus fez caridade. Ele foi, como se diz, abundante na caridade, né? Mas quando ele conta para a gente a parábola do bom samaritano, dá uma exemplificação do que é a caridade desinteressada. Porque quando o homem estava à margem da rua, todo arrebentado, sangrando, todo cheio de feridas, passou um sacerdote, não deu nem bola para ele, achou que tinha coisas melhores para fazer. Logo a seguir passou um levita, também não deu nem bola para ele. Foi embora. Depois veio um samaritano, que era considerado homem de má vida, pessoa de má vida, né? Apeou do cavalo, era um comerciante, estava indo em viagem de negócio, saltou do cavalo, pensou os ferimentos dele com vinagre e azeite, colocou o moribundo sobre o dorso do cavalo, levou até uma hospedaria e falou para o hospedeiro, trata desse homem e tem aqui 2 denários para tratá-lo. Se gastar mais do que isso, na volta eu passo aqui e pago a diferença. Ele não procurou nem saber quem era aquela criatura. Podia ser um malfeitor, podia ser um assaltante, que estava ali justiçado por aqueles a quem ele pudesse ter tentado fazer mal. Ele não quis saber. Ele serviu, atendeu, foi embora e não disse assim, ó, me espera aqui para me retribuir o pagamento das coisas que eu gastei com você. Ele não fez isso. Ele, quer dizer, Jesus demonstrou nessa parábola a forma mais pura, mais correta de fazer a caridade. Fazer o bem sem olhar a quem. Não saiba a vossa mão esquerda o que fez a vossa mão direita. Isso é a forma mais sublime de caridade. E teve também aquela passagem que eu acho maravilhosa, né? Ele diz assim, quando o Senhor sentar-se no trono de sua glória, ele separará as ovelhas dos bodes e sentará as ovelhas à sua direita e os bodes à sua esquerda e dirá para as suas ovelhas, vinde benditos de meu Pai, entrai no reino que foi criado para ti desde o começo dos tempos, pois quando tive fome, me destes de comer, quando tive sede, me destes de beber, quando andei nu, me cobriste, quando estive forasteiro, me alojaste, quando estive hospitalizado doente, foste me visitar, e quando estive preso, foste me ver. E aí os justos perguntarão para ele, Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer? Quando foi que te vimos com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos nu e te cobrimos? Quando foi que te vimos sem teto e te hospedamos? Quando foi que te vimos hospitalizado ou preso e fomos te visitar? Aí Jesus respondeu, em verdade vos digo
que quando fizestes a um desses pequeninos, é a mim mesmo que o fazeis. Então Jesus deu uma lição muito importante nessa parábola, porque ele fala que quando esteve preso, foram visitar ele. Né? O que quer dizer o seguinte: nós temos que fazer a caridade mesmo em relação a um criminoso, porque só vai preso, teoricamente, quem vai preso é criminoso. Né? Nós não temos que olhar a ação que a criatura fez antes para condicionar a nossa ajuda ao que ela fez antes. A caridade é o que eu costumo dizer, não tem hora marcada para ser feita, porque a necessidade não tem hora marcada. A necessidade acontece a todo momento ao nosso redor. Eu costumo refletir que nós, na verdade, somos aprendizes da caridade, né? Porque a verdadeira caridade nós ainda não sabemos fazer. No meu caso, por exemplo, eu participo de um grupo que toda segunda, terça-feira do mês se prepara alimento e se vai distribuir para aqueles necessitados. Agora, os necessitados só estão lá na segunda, terça-feira do mês? Eles estão lá sempre. Nós só vamos na segunda, terça-feira do mês. Porque é difícil para nós ainda o desprendimento. Muitas das vezes nós temos muito mais possibilidades de fazer as coisas do que fazemos realmente. Eu também gosto de refletir que a caridade não é para quem quer, é para quem pode. Tem que poder mesmo, tem que ter condições financeiras. Não, é para quem pode vencer a má vontade. Porque muitas das vezes a gente tem a possibilidade de fazer a caridade e a má vontade nos tolhe o ato. Então é para quem pode, mas é para quem pode vencer a má vontade. Porque a caridade, se a gente estiver na frente de uma pessoa em estado de necessidade, a gente tem sempre alguma coisa que pode fazer por aquela criatura. Eu cito um caso que eu vi uma vez na rua, né, distribuindo a sopa. Nós demos a última sopa para uma criatura. Aí chegou uma outra: puxa, eu estou há 3 dias sem comer. Aí o outro falou assim: eu também estou, o que tinha recebido a sopa. Mas vamos arrumar uma vasilha que eu vou dividir a minha sopa contigo. Isso é caridade. É caridade que comove a gente. Eu fiquei comovido na hora que eu vi aquilo. Porque eles têm muita solidariedade entre eles. É uma briga danada, porque em muitos casos eles não podem sair do... Às vezes a gente chega na rua e fica assim: o cara não levanta para vir pegar... Eu já vi esse comentário, né? O cara não levanta para vir pegar o alimento. Porque se ele levantar, o outro vai lá e pega aquilo que é dele. Então a gente tem que ter esse entendimento. Por que a gente tem que ir levar para o elemento não deixar? Ou então ele sai com aquela bugiganga toda no braço para pegar. A gente vê também muita gente chegar perto da gente cheio de tralha no braço. É porque ele foi pegar, mas não quis deixar o que é dele solto para não se apropriarem daquilo. Existem todas as necessidades, existem diversas dificuldades também, né? Então, o amor e a caridade que Jesus nos ensinou foi os ensinamentos mais extraordinários do perdão, a passagem de Maria da mulher adúltera, melhor dizendo, quando apresentaram a Jesus a mulher adúltera, eles queriam uma festa, porque na verdade eles queriam um espetáculo de circo, porque a lei era que se apedrejasse uma adúltera. O adúltero não viu, não consta na lei que tem que apedrejar o adúltero, só a adúltera, porque eu não sei, né? Porque eu não sei, o machismo da época era muito mais acentuado do que é hoje, né? Hoje quase não tem machismo, não. Então, começaram a falar com Jesus: Jesus, ela praticou adultério, o que é que a lei diz? E Jesus rabiscando com o dedo na areia. Aí ele ouviu aquilo várias vezes, levantou e disse: atire a primeira pedra aquele que estiver sem pecado. E conta a história que ninguém atirou pedra nenhuma. Foram saindo primeiro aqueles mais velhos, depois os mais novos, e ele perguntou: mulher, quem te acusou? Ninguém, então eu também não te acuso, vá e não peques mais. Jesus sempre dava a recomendação: vá e não peques mais. São ensinamentos sublimes desse espírito sublime. A gente falar de Jesus é até uma ousadia, um cara casca grossa que nem eu querer falar em Jesus. Mas é o modo que a gente tem de tentar se sensibilizar com a grandeza desse ser espiritual.
que nós podemos ter certeza que ele está aqui entre nós, porque ele afirmou: onde estiverem duas ou mais pessoas reunidas em meu nome, eu aqui estarei. É por isso que, como disse aqui, o Gilson fez o comentário aqui, que a gente, quando sai daqui, sai mais leve, pela presença não só de Jesus, de todos os benfeitores espirituais da nossa casa, que só vêm aqui para nos ajudar. Eles estão aqui, a maioria deles, 24 horas por dia. É por isso que, quando a gente sai, sai realmente mais leve, né? Então, e essa parábola do eu tive fome, me deste de comer, tem um reverso também, né? Porque ele diz para os bodes: quando eu tive fome, não me deste de comer; quando eu tive sede, não me deste de beber. Quer dizer, existem as duas faces da moeda, né, no caso dessa história. Isso está em João, capítulo 14, versículo 6. Ah, não, perdão, não. O que está em João, em capítulo 6, é outra coisa. Então, agora nós conhecemos Jesus? Nós sabemos quem é Jesus? É uma resposta difícil, né? Porque, como eu falei, Jesus é tão transcendental que nós não temos a mínima condição de avaliar sua grandeza espiritual. E nós, durante muitos séculos na nossa existência, fomos criados com aqueles dogmas das imagens. Se fizerem 1000 apresentações, exposições numa casa dessa, seguidas com slides que tenham a imagem de Jesus, nós vamos ver 1000 imagens de Jesus diferentes entre si, ou mais. A humanidade transformou Jesus no homem das 1000 faces. Porque tem pessoas que, para falar de Jesus, ainda têm necessidade de ter uma imagem. Quem disse que aquela imagem era de Jesus? Estão se baseando, primordialmente, naquele citado Santo Sudário, que nenhum cientista atestou a autenticidade daquele artigo, o que nos leva a supor que aquilo seja uma farsa verdadeira, uma verdadeira farsa. Então, é com base naquela imagem, naquele pano que alguém inventou um dia, é que fazem todas as imagens de Jesus: barba, bigode, cabelo comprido. O resto, todas elas são diferentes entre si. Eu fui numa casa uma vez que tinha 3 imagens de Jesus. Nenhuma delas se parecia uma com a outra. Não tiveram cuidado nem de repetir as mesmas imagens em locais diferentes. Botaram uma num lugar, outra no outro. Mas imagens, elas só são iguais quando são da mesma fonte. Porque nem semelhança muitas das vezes tem. Quer dizer, nós não temos necessidade de ver uma imagem para nos ligar a Jesus. A Jesus, basta nós nos lembrarmos dele como um espírito de luz, imaginando aquela luz que cegou Saulo de Tarso. Aí nós nos ligamos a Jesus. Qualquer representatividade de Jesus é utopia, é falsa, porque a gente não tem ideia da aparência física de Jesus, né? Então, na verdade, nós não conhecemos Jesus. Nós buscamos um Jesus material. E Jesus, gente, só foi material durante 33 anos ou 35 anos na face da Terra. Ou 38 anos, né? Se ele nasceu 5 anos antes e considera que ele morreu com 33 anos, com a data errada, se ele reencarnou realmente 5 anos antes, ele desencarnou com 38 anos, né? Então, Jesus só foi material naquela época. E nós até estávamos lá, porque nós devemos ter ajudado a jogar vinagre na sua boca, jogar pedra, nós podemos ter ajudado isso, né? Mas nós não nos lembramos mais da imagem dele. Então, a necessidade de se apegar a uma imagem para lembrar de Jesus ainda é mentalidade fixada naqueles ensinamentos religiosos que nos foram transmitidos no passado, né? Jesus é isso. Prestem atenção. Thank you.
veja, esse é Jesus, fonte de ternura, paz do meu amor. Gente, não existe consolação maior na hora de uma aflição do que levar o pensamento a Jesus. Pedir paz, pedir organização emocional, equilíbrio, não existe. Quem ainda não sentiu isso é porque nunca experimentou. Porque tem duas maneiras de a gente enfrentar as dificuldades. Maldizer as dificuldades, que não traz alívio nenhum, só traz exacerbação. Ou então lembrar do Mestre Jesus ou de Deus e elevar o pensamento a eles, pedindo ajuda, pedindo equilíbrio. Porque o nosso pensamento ligado ao alto nos traz esse equilíbrio. Porque a sintonia do nosso pensamento começa a produzir no organismo as enzimas necessárias ao reequilíbrio espiritual. Né? Então, isso é questão de fé. Agora é uma fé raciocinada. Porque tem muita... Como é que Jesus pode estar aqui se ele é um só? Ele é uma estrela imensa. Jesus é uma estrela imensa que está em todo lugar. O sol, quando brilha, brilha na face da terra toda. Aquela face da terra que está voltada para o céu. É assim que é uma estrela que nem Jesus. Jesus é uma estrela grandiosa. E vive nos convidando diuturnamente a seguir o seu caminho. Quando apresenta alguém na nossa vida com estado de dificuldade, é para ver se nós estamos seguindo a ele. Como é que segue a Jesus? Ajudando ao próximo sem tentar saber quem o próximo é, como fez o bom samaritano. Ajudar o semelhante é a melhor forma de seguir a Jesus. E muitas das vezes nós temos necessidade de ajudar o semelhante que está mais próximo da gente, dentro da própria família, e a gente tem dificuldade. Dirigir. Eu me emociono porque eu tenho essas dificuldades. Eu não sou melhor do que ninguém, né? E eu me emociono, porque por que eu sei de tanta coisa e tenho tanta dificuldade de fazer? Dando um parêntese aí, eu estou lendo um livro agora que foi me ensinado por minha médica homeopata. Ela me ensinou um livro, vou dar um nome para vocês, que quem quiser ler, é interessante. É um livro chamado Você Pode Curar Sua Vida. Só não me lembro da autora. Mas se entrar na internet, no Google, escrever Você Pode Curar Sua Vida, vai achar esse livro em PDF para baixar no computador. O livro só fala de pensamento, que a gente é o que imagina que é. Tudo que a doutrina espírita ensina está naquele livro, só que com uma diferença. Ela elaborou exercícios mentais para a gente fazer. O que é o exercício mental? É o exercício de você condicionar seu organismo a proceder de determinada maneira. E isso funciona. Eu vou dizer por que funciona. Eu era uma pessoa, eu era um jovem, né, adolescente, muito irascível. Né? Alguém, equivocadamente, achava que eu era inteligente. E por achar que eu era inteligente, me começou a tentar me ensinar alguma coisa. E foi a primeira pessoa espírita que eu conheci na minha vida. Uma senhora que na época, eu imagino que ela devesse, eu tinha uns 14 anos, ela devia ter uns 50 ou mais, Dona Isaura, deve estar na parte espiritual, que já tem muitos anos que eu não tenho contato com ela. Né? E esses 50 anos dela tem mais de 40 anos atrás. Né? Por isso que eu estou deduzindo que ela deva estar na parte espiritual. Uma vez ela chegou para mim e falou assim, Jorginho, você é muito mal-humorado, você tem uma inteligência muito aflorada, mas é muito mal-humorado, muito, muito irascível. E eu era mesmo, né? Aí ela falou para mim, eu vou te ensinar como se fosse uma oração para você fazer todo dia, que vai te ajudar. Aí ela falou assim, você todo dia de manhã, quando acordar, você pensa assim, fala em voz alta para você mesmo. Hoje, sob todos os pontos de vista, eu estou cada vez melhor. Gente, vocês não sabem o resultado que eu obtive fazendo isso. Então, essa mulher que fez esse livro, Você Pode Curar Sua Vida, ela ensina receitas assim, ela formula frases como, por exemplo, assim, hoje eu vou estar mais caridoso, vou estar mais amoroso. E se a gente formular isso diariamente, a gente vai modificando inconscientemente o comportamento. É o que ela divulga no livro. Agora, a doutrina espírita, através de André Luiz, nos informa tudo isso em vários livros que a gente pode ler. É por isso que eu digo, a doutrina espírita é um manancial de informações. Agora, é necessário estudar.
Porque não adianta nada eu falar aqui, porque eu não sei onde está escrito, eu sei que está na doutrina. Livros, principalmente livro de André Luiz e de Emmanuel. A respeito do pensamento, ninguém trata melhor pensamento do que André Luiz. Então, quer saber sobre pensamento, leia todos os livros de André Luiz. Vai obter informações muito salutares que vão ajudar na mudança de comportamento, na mudança de foco, de entendimento das coisas. A gente continuará tendo dificuldade, mas vai reduzindo-as gradativamente. E o interessante é que Jesus falou para a gente assim: sou o caminho, a verdade, amiga, que o nosso amigo ali fez até uma música com isso, ficou linda aquela música, viu? Eu espero que o coral cante depois, né, Ari? Sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vai ao Pai senão por mim. Isso está em João capítulo 14, versículo 6. Mas Jesus deu outro chamamento muito fabuloso para nós. Ele diz assim: vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, pois meu jugo é suave e meu fardo é leve. O fardo é leve por quê? Porque o fardo, basta a gente querer eliminar as nossas mazelas, não dói. A dor, muitas das vezes, é porque nós damos muito valor ao que é material, ao que não tem valor. Tem gente que fica doente se não puder fazer uma festa de 15 anos com uma filha. Isso é motivo de ficar doente? A gente tem que se colocar dentro das possibilidades que nós temos. Dentro das possibilidades de cada um. Eu não posso me estressar por coisas que estão fora do meu alcance. Nós damos muito valor à coisa. Tem uma citação de Shakespeare que ele diz mais ou menos assim: nós damos muito valor ao pouco que não temos e pouco valor ao muito que temos. É uma grande verdade. Nós nos preocupamos a vida toda em identificar dificuldades para reclamar das dificuldades. Mas poucas vezes nós fazemos oração agradecendo a Deus e a Jesus pelas bênçãos de cada dia. Gente, se cada um de nós parar para fazer um balanço das nossas vidas, a gente vai identificar muito mais momentos de alegria do que de tristeza. Isso é quase que invariável. São pouquíssimas as pessoas, eu quero acreditar até que nem exista, que tenha mais dores na vida do que alegrias. Nós temos muito mais dádivas dadas pelo Pai Criador do que sofrimentos. Mas nós fazemos questão de frisar o sofrimento. O sofrimento, às vezes, é um negocinho desse tamanho, a gente bota desse tamanho. Ah, mas você não sente o que eu sinto. Você fala isso porque eu não sinto o que eu sinto. Eu não sinto o que você sente porque eu não quero sentir. É o que eu costumo dizer. A força do pensamento é fabulosa. Eu tenho um problema de uma necrose no fêmur. Vocês vão me desculpar se eu estou repetindo isso. Esse negócio dói de vez em quando. Só que eu estou convencido que o meu pensamento é que alivia a dor, mais do que qualquer remédio. Quando aquela dor vem, eu: Senhor, está de acordo com tua vontade, falo para a dor assim: eu não vou te dar nem bola, porque eu sei que eu estou precisando de você. Gente, como que por encanto a dor vai desaparecendo gradativamente. Por que isso, gente? Porque foi o meu pensamento que detonou os comandos para o meu organismo não dar bola para aquele negócio ali. Isso é que essa mulher ensina nesse livro, que a autora ensina no livro. Você pode curar sua vida. Nós temos que aprender a usar nossa mente com confiança em Deus, que Ele nos fez do jeito que somos, para nós usufruirmos de todas as possibilidades que temos. Vamos dar pouco valor ao que seja negativo. Eu tenho um vizinho que é difícil. Adianta eu ficar falando da minha dificuldade com o vizinho? Melhor ignorar, orar por ele, fazer uma oração por ele, para que ele identifique as dificuldades dele, que seja ajudado a identificar as dificuldades dele para se tornar uma pessoa melhor, né? Então, só depende de nós. O nosso bom viver só depende do apego a Jesus
E não só orar na hora da dificuldade, ora para agradecer. Agradece a cada manhã pela nova oportunidade reencarnatória, porque cada manhã é como uma nova oportunidade reencarnatória. Lembrem que o Chico falou, ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas todo mundo pode, a partir de hoje, fazer um novo futuro, construir um novo futuro. Pode se modificar. Cada novo despertar na matéria é como se nós recebêssemos a possibilidade de uma nova reencarnação. Os espíritos que se modificaram assim de uma hora para outra. Acordaram num dia e disseram, a partir de hoje eu vou ser diferente do que sou. É difícil, porque tem que ter decisão e vontade. O que acontece conosco é que quando a gente pensa em tomar uma atitude dessa, a gente não procura fortalecer a vontade. A gente fica no sonho. Sonha em ser, mas não estabelece aquele fortalecimento da vontade. Porque tudo que nós queremos, nós conseguimos. Basta ter a vontade. Quando Jesus falou, se tiverdes a fé do tamanho de um grão de mostarda, mandaria aquela montanha se mover, dali ela se moveria, ele poderia dizer, se tiveres a vontade do tamanho de um grão de mostarda, porque na verdade a fé é o estabelecimento da vontade, é a manifestação da vontade. Eu tenho fé que eu vou melhorar de uma enfermidade. A gente aprende muito em todas as boas leituras, né? Eu li um livro chamado Memórias do Cárcere, de Graciliano Ramos. Conta a trajetória dele, que foi preso pela ditadura getulista, né, ficou na Ilha Grande, então. E Graciliano Ramos conta, em Memórias do Cárcere, que na Ilha Grande um preso curou uma úlcera só porque estabeleceu o seguinte, eu vou tomar 3 goles d'água por dia para curar essa úlcera. E começou a tomar. Foi a água que curou? Não, foi a mente dele. Isso é verdade, gente. Isso não é história da carochinha. Agora, para eu aceitar que isso seja uma verdade, eu tenho que estudar as possibilidades do que seja o pensamento. Como André Luiz diz em Mecanismo da Mediunidade, pensamento é matéria. Então, se nós estabelecermos, fixarmos a nossa vontade numa coisa boa, nós vamos viver melhor. Como vamos viver pior se fixarmos nossos pensamentos em coisas ruins. O ambiente em que nós estamos cercados, em que nós estamos inseridos, tem as suas vibrações de acordo com a nossa possibilidade mental. Eu se emitir um palavreado de desequilíbrio dentro da minha casa, eu vou sentir aquele desequilíbrio enquanto estiver em ação de desequilíbrio. A hora que eu parar, meu Deus, eu tenho que modificar meu tônus mental, faço uma oração, eu reequilibro tudo de novo. É assim que funciona, gente. Agora, o comando tem que ser sempre da nossa mente. Eu vou estar de acordo com o que eu quero estar. Tem gente que só vive doente, porque eu conheci uma pessoa que chegava, está tudo bem, mais ou menos, tá, vai ficar a vida toda mais ou menos, não vai ficar bem nunca. Uma pessoa que é incapaz de dizer, hoje eu estou bem, nunca vai estar bem. Porque mesmo que a gente não esteja bem, não vai adiantar dizer que não está bem. Quando se disser que está bem, vai adiantar dizendo que está bem. Dizendo que não está bem só vai fortalecer a condição de não estar bem. E dizendo que está bem vai modificar aquela condição de não estar bem para o estar realmente bem. Isso é pensamento. O Gilson, um dia desse, deu uma palestra sobre pensamento, não deu, Gilson? Não estou falando a verdade? Só depende da gente. Não, gente, vocês estão rindo, mas só depende da gente. Nós estamos no equilíbrio espiritual que procuramos estar, de acordo com aquilo que pensamos. Agora, o que eu costumo dizer sempre para minha mulher. Agora, sai daqui, houve uma conversa dessa, uma harmonia, a gente está sentindo uma paz aqui, não estão sentindo? Eu não tenho mediunidade aflorada, não. Minha mediunidade, como diz o Pacheco, é de paralelepípedo. Mas eu estou sentindo uma paz aqui. Agora, chegar em casa, botar lá no programa do Ratinho, outros programas que tem lá, vai todo o equilíbrio para o brejo. Aí depois, assim, eu fui ao centro onde ontem, essa noite, eu não consegui dormir. Mas o que é que viu depois que chegou do centro? O que é que ouviu? Entendeu? Então não adianta, não adianta. Agora, se eu chegar em casa, imediatamente, ao invés de ligar a televisão, botar uma música clássicazinha, bem suave, bem gostosa, Adágio, por exemplo, de Albinoni,
eu ouvir aquilo, eu vou ter um sono dos anjos, gente, porque eu estou preparando o meu ambiente, né? Agora, se eu desestruturar meu ambiente, tive um sono, vou culpar até a casa espírita. Fui lá, em vez de voltar melhor, voltei pior, mas não sabe que se fez pior quando chegou em casa, pelo programa que foi ver na televisão. Ainda bem que o Salve Jorge acabou, né, quando chegar lá. Então, o Salve Jorge não vai mais desequilibrar hoje. Ainda vai ter Salve Jorge? Então não vejam Salve Jorge, senão não adianta nada. É desequilíbrio puro, gente, é falta de estrutura. Meus amigos, muito obrigado pela atenção, que Jesus nos abençoe a todos e quando nós saiamos daqui possamos sair com todas as vibrações de harmonia envolvendo a nossos corações. Muita paz.